have a better life. Where I don't have to run, I don't need to hide, I'll stand and fight. E aí, pessoal, sejam bem-vindos a mais uma live aí no canal. Bom dia a todos, né? Hoje a gente vai continuar com a nossa saga. A gente vai. Ontem eu tentei. E quase tipo. Quase tipo. A gente não consegue começar a jogar ontem à noite, né? Tava tentando jogar Destiny. E eu não tava conseguindo transmitir eles aí, o jogo no caso. Aí eu fiz uma gambiarra aqui, ali, e a gente conseguiu. Aí como eu tô na vontade de jogar o jogo, eu tentei. E deu certo, né? Deu certo. E aí agora, sem mais delongas, né? Eu já vou entrando aqui no jogo pra gente começar a jogar um pouco, de manhã. E eu ainda não sei se vai ser só esse jogo que eu vou estar jogando, porque o meu objetivo é tentar evoluir pelo menos um pouco no jogo, tentar fazer alguma coisa. E bora lá, pessoal. Eu tô abrindo aqui o jogo antes de liberar a tela pra ver se vai ficar tudo ok, pra ver se não vai ter nenhum problema igual ontem. Então eu tô logando aqui no jogo. Pra ver como é que vai ficar, né? Vamos ver como é que vai sair. Como é que a gente vai sair? Eu tava jogando Warframe com um amigo meu ontem, só que eu não fiquei muito hypado. Assim, tipo, no começo até que sim, mas depois eu não fiquei tanto, sei lá, me pareceu que parece que o jogo tá precisando de algo, sabe? Sei lá, não sei te dizer. Mas em comparação com Destiny e Warframe, eu acho que o Destiny tá mais otimizado, eu acho. Eu acho que por conta de, tipo, inicialmente ele ter sido um jogo pago e agora ele tá, tipo, parte dele gratuito, eu acho ele teve mais um investimento, digamos. Mas os dois jogos são bons, mas de cada gosto, né? Tem uns que preferem o Warface, né? Warframe, no caso. E bora torcer pra que saia tudo certo aqui. Yes! Yes! Tá saindo! Bom, como eu tava tentando falar ontem, né? O jogo de. A classe que eu escolhi aqui foi. Foi Arcano. Tem outras duas classes aqui no jogo, só que eu não tô me lembrando qual é. Mas a classe que eu escolhi foi o Arcano. Então. Eu já vou. Um amigo online? Quem é que tá online entre meus amigos? Bora ver. O Jeff. Mas eu acho que ele tá fazendo alguma coisa, eu não lembro. Enfim. Bora pra missão aqui, né? Se eu não me engano, a nossa missão é aqui. A gente tem que ir nesses locais aqui, olha. O que é isso aqui? Ah, tá, é um evento opcional. Tá, bora lá.
um cafezinho aqui, tomando um cafezinho, né? Amargo da mamãe. Caralho, isso é tudo, mano. Aqui eu acertei. Aqui também eu acertei. E aqui é muito bom, então, vagabundo. Agora eu vou querer. Que é isso aqui? Na tira dele. Tem que botar errado. É aqui que eu quero ir. Yes. Tem uma treta ali na frente. Vamos lá dar um. Não, os caras ali. Agora eu vou dar um ponto aqui, né? Ok. Onde eu quero ir é aqui na igreja, né? O que posso fazer por você? Pra ver, né? A gente não sabe. Inimigos derrotados, orbes gerados, eventos públicos concluídos. Esse aqui dá tudo a mesma coisa, será? Eu vou colocar esse aqui. Uma boa escolha. Acho que dá pra pegar os três, né? Eventos públicos concluídos. Até mais, Guardião. Beleza. Bora lá. Seja discreto e mova-se em silêncio. Tem algum evento público aqui? Soraya, suas sondagens frequentes quebram a minha concentração. Quer deixar o controle? Bora ali. Já vai fazer esse evento. Vou chequei. Esse aqui na frente. Forças.
Cara, eu acho que quando começar esse evento aqui, eu vou puxar a arma pesada, mano. Senão eu não vou dar. Eu não vou tancar essa porra. Essa aqui é a minha arma primal, essa daqui. Isso aqui. Mate possuídos para Os danificar a campos de macro. energia locais estão com elevações fora de série. Possuído. Criaturas imundas. Acabem com elas. Que isso, meu? Macro regredindo. Ih, acabou a munição. Mata esse cara aqui. Então bora pra pesar então. De pistola aqui. Leva ficar dentro que nós estamos matando, né? Matei um. Ai, pera. Demos uma surra neles. É claro que deram. Nunca tive qualquer dúvida. Bora ver outro evento público que vai ter. Esse aqui, né? Esse aqui também. Evento ativo. O evento começará. Eu vou pra esse daí.
por cima, né? Que rapariga. Quanto tempo pra começar? Merda, já vai começar. Calma, tem que ir rápido. Yeah, baby. Vinte segundinhos, 10 segundinhos. E bora lá. Qual o papo? Reabasteça. Todos os guardiões perto da base Cabal. Tem um catch de éter indo nessa direção. Ai, pena, mãe. Olha esses decaídos, agindo como se fossem donos do lugar. Eliminem o servidor deles e eles vão passar fome. Olha esses decaídos, agindo como se fossem donos do lugar. Eliminem o servidor deles e eles vão passar fome. Porra. Cara.
dois agora, né? Pra destruir. Já foi um. Caralho, ele me matou. Caralho, essas bombas são muito foda, mano. Caramba. Tem mais um tempinho só pra terminar de... Pra terminar de pegar essa porra. Bonitinho. Vou já tá pesada, mano. Tá pegando pesada. Sai daqui. A gente pegou o servidor. E o servidor acabou com os outros decaídos. Você despedaçou as esperanças deles de novo. Excelente. Bora ver aqui. Eu já fiz dois. Tá um, né? Isso aqui é um outro evento. Vou tentar chegar lá, bora ver. Atraia do notado. Ai, esse negócio aqui tá dando pra mim. Acham que vão espiar meu território? É isso.
isso aí. Tira essa jossa daqui. É isso mesmo? Tô vendo os cabais fugindo com o rabo entre as pernas? Muito é, bem. É isso mesmo, é isso mesmo. Eu completei aqui o evento. Vou dar um teleporte aqui, bora ver o que é aquilo ali, pra ver se a gente... Pegar o jogo aqui antes do nome dele. Me deu curiosidade pra olhar. Aí no fórum tava dizendo que não é crossplay, se tu conseguir entender. É da galera do mesmo console, não. Não é crossplay em nada. Galera do PS4 joga com PS4. Galera do Switch joga com Switch. Galera do PC joga com PC. Mano, em nada. O negócio que eu tenho que ver é aqui pra frente. Deixa eu ver onde eu tô. Aqui? Não. Calma. Pronto, subi aqui. Joguei meio errado essa granada. Calmou. Será que a gente matou todo mundo? Não sei dizer. Ok, parece que não. Beleza, matei.
Tem nada, mano. Que isso? Tem duas. Agora matei. Uma olhada aqui. Ó, completei, ué. Completei. Ou será que eu tava aqui e tô aqui agora? Tô quase completando essa. Ou não? Já fiz os contratos, né? Não, eu vou voltar para ali. Mano, tem como pedir devolução na peça? Senhora. Eu estou aqui no jogo. Cabais estão trazendo uma broca fortificada. Acho que isso significa uma missão de coleta de recursos. Ei, você, se afaste. Uma expedição mineradora cabal geralmente é bem armada. Tome cuidado. Porra, menor. Da porra, menor. Thank you.
Achamos aquela nave. Deixamos eles de olho roxo. Oi, mãe? Acabei. Caramba, os caras estão gastando tudo. Oi? Tá, mãe. Eu não vi essas explosões daqui. O que foi isso? Ah, só a gente, sabe, a gente destruiu a Broca, uma nave e um comandante. Impressionante, como sempre. Vê se eu tô em cima do negócio. Tá, eu acho que... eu acho que realmente a gente tem que vir aqui. Só não sei se a gente tem que fazer alguma coisa aqui dentro. Continuar seguindo aqui. Cara, a gente tem um problema. Pronto, morreu. Nossa senhora. Subiu aí um pouquinho, hein? Explorado aqui, né? Isso aqui não quebra.
Cara, eu vou continuar avançando, verdade. Acho que era. Caraca, eu saí tipo do outro lado praticamente. Bom, será que eu já completei a missão do rapaz? Completei. Vou voltar lá com ele, mano. Bora lá, mano. My front ali. Diga, o que você tem em mente? É, eu fiz meu contrato, né? E aí? É que eu peguei? Seja discreto e mova-se em silêncio. Tá, peraí, bora ver então aqui as missões. Aqui estamos. Bora fazer a missão aqui, então. Sai fora, mamãe. Que isso, cara? As coisas que estão aparecendo aqui, ó.
Ué, cadê? Umas coisas aqui, mano. My front, será? Yes, baby. Onde é que eu tô? Caralho, já passei. Mais pra cá. Deixa eu ver se... Eles são pedidos escondidos pela área, guardada na igreja, talvez. É dentro dela, procura o senhor para achá-lo. Tipo, um escudo, talvez.
Eu completei, hein? Será? Sei lá. É, aparentemente tá limpo. Alameda de la Viuda. Ah, procura fazer daí, eu passei. Cara, acabou que tá indo.
Cara, tô sentindo um progresso. Bora ver aqui o que que eu tenho. Não. Primeiro. Não, pera, não é aqui. É aqui. Se não me engano. Falta mais um. Cancela. Uma equipe de mineração de Lumen. Acabe com eles. Dos meus autores favoritos proferiu a máxima: conhece teu inimigo. Um escaneamento local ajudaria bastante com isso, meu amigo. Indo direto aqui. Muito engraçadinho pro meu curso.
Ih, rapaz. Aqui. Tá quente? Ah, guardião? Sim, tenho aqui um escaneamento. Isso, se importa em prosseguir com isso? Ótimo. Filha da mãe. Tranquilo, menor, tranquilo. Vou dar um pouco longe. Logo dar um respawn aqui logo pra procurar esse local.
achar, cara. A gente vai achar esse negócio. Eu tenho algum inventário aqui na frente. Cacete, mano. Caralho. Não, não, não. Nada de patrulha. Bora pro nosso evento. A gente tem que achar mais um local, só pra esquerda e direto. Tá, tem que ir pra cá. Nice. Encontre. Tá, pode não ser isso ainda, né? Tem uma da igreja ainda, né? A gente encontra alguma coisa, galera. Deixa eu ver isso aqui. Cara, vou dar uma olhada, vou dar uma olhada. Tenho quase certeza que pra cá eu já vim. Agora a gente parou tudo, né? Aqui nós já viemos.
Isso aqui. E lá. Vai dar a volta, né? Tá, porra, vai ter botão errado. Pra lá, estamos explorando aqui. Eu acho que a gente conseguiu um avanço. Eu acho. Parece que os decaídos estão trazendo uma broca de lumen. Fique alerta.
equipe de mineração de Ruin. Acabe com eles. De outro local, porra. Ali? Yes, baby. Eita, a gente vai achar. Será que tem alguma coisa dentro da igreja? Será?
Cara, consegui, mano. Consegui, mano. Finalmente, mano. Antivar. Bomba nova. Viaja mais devagar para ser inimigo. Já tô sem fechilhaço. Ative no ar para descer rapidamente e restaurar sua vida. Detalhes. Passa o cursor sobre o container. Para selecionar. Qualquer um desses, será? Bomba nova. Subclasse. Não, não é isso. Acho que pode ser isso aqui. Será que é aqui? Não, é aqui mesmo. Onde é que é subclasse? Não é aqui. Tá aprendendo isso e quando eu entrar, tu vai me ensinar. Eu te falei que eu não consegui fazer nada no teste. Cara, que mané subclasse, mano. Onde eu vejo subclasse? Medir. Inspeção da subclasse. Mas subclasse é essa parada aqui, mano. Que parada é essa de subclasse, mas
Porra, é isso, mano? Dano, cura. Só trocar de roupa, eu já tomei banho já. Olha só. Quando o senhor me ligar, que é o rapaz que vai fazer o negócio lá, o projeto da casa pra mim, que ele tava na casa da Zilda, a gente já vai embora. Parar lá, e vai olhar lá, vai fazer o negócio, a gente vai embora. Pra praia. Agora eu não sei se a gente vai em Beja ou em Caripi. E aí? Não, só te avisando que a gente não vai voltar, você vai voltar mais tarde. A gente vai passar lá pra pegar a Jéssica. Pois é, ela vai, avisa vai. Ela. Eu avisei já, só tô esperando quando ela. Tá pronto, quando o cara me ligar, eu não posso abusar da hospitalidade do cara, que ele é de Belém, esse cara. Então quando ele me ligar, já pra estar todo mundo pronto, eu já vou sair, já vamos embora. Tá. Entendeu? E aí eu já mandei mensagem aqui pra ela. Pois é, fala pra ela se arrumar logo. Aonde é a casa dela? No mesmo lugar, no mesmo lugar de sempre, né? A casa dela. Manda chuva? É. Então, pois é, manda ela se arrumar, a gente arruma quando o cara tá pra me ligar. Só pra poder que tá num cano ali quando ele tá. Tá bom, pai. É pra estar todo mundo pronto. Agora vou dar pra órbita. E bora pra torre. Bora pra torre, pessoal. Conseguimos um avanço, cara. Conseguimos um avanço. Yeah, baby. Mas não pode ver ninguém que ele. Não, ele tava deitado. Ele não pode ver ninguém que agora ele já tá. Rapaz, vai deitar, garotão. Calma, eu vou aí com você. Espera um pouquinho. Só vou finalizar aqui. Pera aí. Nice, nice, mano. Alô? Bora ver aqui o que eu ganhei. Esse aqui que eu tô, ele é 110. 110. Pera aí, pessoal. Parece que tinha um rato vivendo aí dentro. Rapaz,
sozinho, cara. É doido. Poder ficar aqui comigo. Não. Quer ir lá pra fora. Bora ver. 110. Não, 110 não. É 1108, 1100. Mais 3 de energia, esse aqui. Esse aqui é 1124. 1128, esse aqui. Vou precisar que alguém desligue a energia. Força. Esta não é uma zona. Acho que eu vou colocar esse aqui por enquanto. Mil cento e treze, 1119, mais isso aqui, 43, 53. Pronto para nova tarefa. De traje. E este é um belo dia. Ok. Isso aqui dá 52. Isso aqui dá 1 de energia. Isso aqui. Mobilidade. Resistência. Isso aqui tem mais resistência. Opa, perdi, calma. Esse aqui tem mais resistência. Não vai ter botinha, bora ver. Esse aqui tá 110, esse aqui dá energia. Minha programação informa que este é um belo dia. Bom, por enquanto vai continuar a espada, né? Posso ter outros? Posso. Mas a espada até agora é o meu favorito. Pistola. Vou levar essa Magnum aqui de primária. Vamos pensar sobre isso um pouco. Esta não é uma zona de combate. Anda. Legal. Completando tarefa. Ok. Esta não é uma zona de combate. Acho que por enquanto. Por enquanto vai ser isso, cara. Deixa esse roxo. Cara, eu aumentei um pouquinho, não foi de poder? Minha programação informa que este é um belo dia. Bora ver. Isso aqui. Matando.
tá. Vamos ver aqui o mapa. Vou fazer uma viagem rápida ali. Vou fazer esse último diálogo pra finalizar aqui, pessoal. Fazer com o Ikora Ray. Rápido, amigo. Volte em segurança. De pé, saída da escuridão. Bom, completei. No fundo, todos somos iguais. Todos queremos as mesmas. Desperto, Chaxis, aves. É bom ver você aqui. Preciso resolver isso. Precisamos saber mais. Você está fazendo um ótimo trabalho aí, Devrin. Obrigada por tudo. É, tô liberando algumas coisas aqui, pessoal. Pelo visto, deu... O progresso foi bom. Tão belo, não é? Não, é claro que não. Não aqui. Desculpa. Quero uma igual a dos caçadores. É a que tá de verde, né? Tá, já tá tudo certinho, já sei onde que é. Bora voltar pra torre, né? E a gente vai salvar.
Cara, eu tô feliz, mano. Eu tô feliz. Tô feliz. Foram quase 2 horas de live. A gente conseguiu um progresso muito grande aqui. Cara, o progresso foi gigantesco. Foi muito maneiro. Uma coisinha aqui, configurações de som, né? Mais de papo de voz. Vou desligar por enquanto. Bom, deixa eu abrir aqui a porta por cima, né? Que eu já sabia que ele ia voltar. Um minuto, pessoal. 1 minute. 1 minute. Falei? Vem pra cá, vem. Eu vou finalizar aqui, peraí. Bom, pessoal, essa foi a live de hoje. Por enquanto, não sei se vou fazer live mais tarde, mas eu tô muito contente de ter conseguido jogar, ter tido progresso aqui no Destiny. É, a gente conseguiu evoluir bastante no jogo, a gente conseguiu passar de mais partes lá da missão, a gente conseguiu itens novos, a gente conseguiu aprimorar nosso personagem, desbloquear algumas coisas, desbloquear tipo destinos pra gente ir, então vai ter novos destinos. E de certo, a gente vai continuar avançando no jogo, né? Então, muito obrigado aí a todos que deram uma passada aí na live, deram uma olhada. Eu vou estar encerrando ela por aqui. Mais tarde pode ter live novamente, só não sei se vai ser de Destiny. E é isso, pessoal. Eu tô bastante contente da live ter dado bom hoje. E eu vou ficando por aqui, pessoal. Quem quiser assistir a live do início, eu vou estar colocando ela no YouTube. Quem puder deixar o seu like lá no vídeo, se inscrever, vou ficar muito agradecido, vai ser muito bom para o canal crescer. E quem puder deixar o seu follow aqui também ajuda bastante, pessoal. E é isso, pessoal. Vou ficando por aqui. Tenham um bom dia a todos. Um bom fim de semana, um bom domingo, no caso, né? E vou ficando por aqui, pessoal. Fui. Valeu, pessoal.